Estamos de volta à nossa última rodada de entrevista, nosso quadro Candidatos em Pauta. Para quem acompanhou desde sexta-feira, a gente vem fazendo aqui as entrevistas com os candidatos a vereadores na cidade de Santarém, onde você, eleitor, teve a oportunidade de conhecer um pouco mais e fazer a sua decisão. Hoje vai sentar aqui na cadeira do estúdio da TV Impacto, candidato, mais um. Desta vez ele está buscando a reeleição, a quarta reeleição. Bastante experiente aí já na área política. Então, estamos a poucos dias que antecedem o pleito municipal. E eu espero que você acompanhe essa entrevista. Para você que ainda não escolheu o seu voto, estamos aqui com o nosso último candidato de hoje. E quero dizer que foi um prazer estar com vocês aqui durante toda essa semana, levando informações e mostrando nossos candidatos a vocês. Então, vamos acompanhar a entrevista. Olá, amigos da TV Impacto, estamos de volta. E é isso, quase finalizando, chegando o dia aí de você votar e escolher o seu candidato. E hoje quem está com a gente aqui é Ronan Manuel Liberal Lira Júnior. Ronan Liberal, é só assim que o pessoal conhece ele aqui na cidade de Santarém. Então seja bem-vindo aqui no estúdio da TV Impacto. Então, para quem não conhece, que é quase impossível, mas eu quero que o senhor diga quem é Ronan Liberal. Ronan Liberal Júnior, já tem assim, porque o Ronan Liberal, meu pai que foi prefeito, sempre usou esse nome, né? Sim. Ronan Liberal, e eu sempre digo, eu sou Ronan Liberal Júnior, e a identidade, né? E para mim é um motivo de muita honra. O Ronan Liberal Júnior é um, eu me considero ainda, apesar de adulto, 36 anos, mas com um coração bem jovem, sou pai de dois filhos, do Ronan Neto e da Maria Alice, esposo da Thalita, e sou uma pessoa que ama Santarém, que procura trabalhar e sempre procurei trabalhar durante esse curso dos nossos mandatos em bons projetos para que a gente possa sempre alavancar a nossa cidade, ordenar e fiscalizar para que, independentemente da gestão, Santarém possa sempre ser tratada com responsabilidade. Gente, olha, na parte política, que é o que nós estamos falando agora, ele já foi vereador 3 vezes, está buscando o quarto, né? A quarta reeleição, no caso. Então, eu queria que o senhor falasse pra gente, porque o senhor já deve ter muitas propostas, né? Mas neste ano, nas eleições de 2024, quais seriam as propostas novas aí para o eleitor? Primeiro, eu gostaria de enfatizar que nós temos um trabalho muito importante, principalmente voltado na defesa das mulheres aqui do município, que são muitas vezes não só vítimas de violência, mas que procuram uma política pública que seja voltada para a mulher. Eu, quando estive presidente da Câmara, nós conseguimos criar uma Procuradoria da Mulher, uma sala, um espaço destinado a mulheres que ali são acolhidas, são orientadas, né, e também faz a defesa, no caso, dessas mulheres que são vítimas de violência doméstica. Nós pretendemos ampliar o nosso trabalho. Aprovamos agora recentemente uma lei que veda a nomeação de pessoas que maltratem mulheres, que incorram nos crimes da Lei Maria da Penha e feminicídio. Nós também temos um trabalho voltado para a política de inclusão. Enquanto parlamentar, nós aprovamos uma lei que hoje vigora no município de Santarém, que inseriu na rede municipal de ensino, na formação continuada dos profissionais de educação, os cursos de Libra e Braille. Hoje, quase 1.000 profissionais de educação puderam estar formados, dando com isso a importância que você se comunicar de maneira adequada com crianças ou adolescentes cegos ou surdos, são centenas aqui no município, para que tenha essa comunicação adequada, para que eles tenham aprendizagem adequada, aprendam com qualidade, um impacto direto, não só no presente, mas principalmente no futuro dessas crianças. E o nosso papel é buscar ampliar isso. Temos projetos que tramitam na Câmara que cria a política municipal de direito do espectro autista aqui em Santarém. É muito importante e fundamental que o município possa, com todo o seu aparato, garantir a essas crianças, adolescentes, adultos mesmo, né, autistas, assegurados os seus direitos. Assim também como nós temos um projeto que trata acerca do empreendedorismo rural, para que as pessoas nas comunidades rurais possam, desde cedo, desde a base, desde a escola,
ser tratada sobre empreendedorismo rural e não só isso, para que o município possa fomentar o apoio a essas famílias, às pessoas que produzem no campo, para melhorar não só a sua produção, mas melhorar a sua rentabilidade. Nós temos projetos que garantem as pessoas aqui em Santarém, está tramitando, eu acredito que logo, logo será aprovado, que garante, por exemplo, prioridade de atendimento a pessoas com câncer e também pessoas com diabetes. Porque essas pessoas não podem esperar, né? Principalmente tem que ter um atendimento nos guichês municipal, de órgãos municipais específicos para atender essas pessoas. Inclusive, só te dar aqui um dado, né? A indicação que garantiu a lei municipal para as pessoas com câncer transitar de maneira gratuita nos transportes coletivos de Santarém foi iniciativa do nosso mandato. Assim também, com uma indicação que eu já recebi, né, a resposta positiva da empresa que faz a concessão dos PIR aqui da Orla de Santarém, que estará garantindo um PIR específico de atracação para bajaras, aquelas embarcações de menor porte, garantindo a tranquilidade para que elas possam atracar, segurança ao ribeirinho que vem a Santarém, para que a sua embarcação, a sua bajara, não danifique, né, entre barcos, por exemplo. Então, isso vai gerar, sem dúvida nenhuma, um maior, um melhor acesso. Assim também como nós defendemos, e hoje, se Deus quiser, a partir de janeiro, com a Policlínica, um espaço que será específico para o atendimento da pessoa autista, espectro autista, aqui em Santarém, que é o Naté. Então, são defesas do nosso mandato, assim também como lutamos, enquanto presidente da Câmara, para garantir a energia firme e forte na região de Várzea, em parceria com o prefeito Nélio, com o deputado federal Enderson, com o governador Helder, que teve um papel decisivo para garantir recursos, e hoje o Tapará já está contemplado e a região do Itapera está em andamento a esse processo de garantia da energia firme e forte na região de Várzea, garantindo assim, sem dúvida nenhuma, melhor qualidade de vida e garantindo também a possibilidade de mais empreendedorismo. Eu gosto desse termo de empreender, que você, quem empreende, gera renda e gera oportunidade dentro, seja da comunidade, seja do bairro, fomentando os negócios locais do município. São alguns dos projetos. Alguns, eu não vou falar tudo aqui, mas a sua vasta experiência já, já visto que o senhor, já no meio da política, desde os 20 anos, você já está presente, já está buscando, e esses aí são alguns temas que você colocou como proposta, que você consegue olhar realmente o que está necessitando, você está lá dentro, está vendo quais são os anseios, e agora o seu foco é um dos seus focos que o senhor está colocando aqui agora. Isso, com certeza, inclusive, dentro das nossas propostas de ampliar o nosso trabalho, eu, quanto presidente da Câmara, nós criamos a Escola do Legislativo, que garante formação técnico-científica, não só aos profissionais da Câmara de Santarém, mas para a sociedade. Já foram mais de 3 mil pessoas qualificadas nos mais diversos cursos e a nossa intenção é que possa se ampliar, inclusive em parceria com a Escola Legislativa da Assembleia Legislativa do Estado do Pará, já tem curso de pós-graduação em gestão legislativa, já a profissional da Câmara que já está fazendo. E a nossa ideia é, através de articulação e parceria também com a LEPA, para que aqui, de maneira gratuita, através da Escola do Legislativo na Câmara, seja ofertada vaga para servidores, para pessoas que possam não só fazer a pós-graduação, mas também graduação em gestão. Muito bacana, viu, gente? Falou de inclusão, falou de mulher, falou de autista, então tem muita coisa legal que realmente precisa ser olhada com muito carinho aqui em nossa cidade. Então, para a gente finalizar, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho por que o eleitor, no seu caso, a pergunta será diferente. Por que o eleitor deve votar em você? Mas no teu caso, por que o eleitor deve continuar votando em você e deixar você permanecer ali lutando pelo povo de Santarém? Primeiro, porque a gente, ao longo da nossa trajetória, procurou fomentar várias pautas, como tu disseste, como eu pude te relatar, importantes na área da inclusão, na área da educação, na área do empreendedorismo, na área ribeirinha de fomento e atenção à população ribeirinha, que é tão importante para o nosso município de Santarém, que a gente precisa dar continuidade a esse trabalho, a tudo isso que eu pude relatar. E eu sempre falo nas minhas reuniões, nós temos a eleição mais importante, que é a eleição municipal, a eleição que decide a representação que vai estar permanentemente na cidade, defendendo os interesses da população.
Então, a responsabilidade que nós temos é grande. A você que acompanha o nosso trabalho, que acompanha a política, ou que não acompanha tanto a política, mas que agora, nos próximos 3 dias, vai escolher o candidato pesquisando. Faça isso. Vá na rede social, pesquise sobre o seu candidato. Hoje nós temos ferramentas importantes para que nós possamos ter melhores informações acerca das pessoas que irão nos representar. Procure o nosso nome, veja o que aparece ao longo do nosso tempo de vida pública, o que nós podemos produzir com o tempo, e faça sua escolha. Em defesa da mulher, em defesa do jovem, em defesa do idoso, que temos também projeto que cria a política municipal do direito dos idosos, em defesa do empreendedor, em defesa do ribeirinho, em defesa de uma cidade cada vez melhor, desenvolvida e com mais oportunidades. Eu gostaria de pedir o teu apoio para que nós possamos continuar avançando com políticas sérias e de trabalho em favor da sociedade. Meu nome é Ronan Liberal Júnior. Posso dizer o número? Diga seu número. Meu número é 15500. Estamos apoiando Zé Maria Tapajós 15. Tem erro, 15500, gente. Então eu quero agradecer por você ter vindo aqui no estúdio com a gente, falando das suas propostas aí ao eleitor, né? Para quem ainda não decidiu o seu voto, esse quadro ele foi criado para isso, para te ajudar, para você abrir os olhos e ouvir aí também, né, as propostas como essas aí que passaram por esta cadeira. Então, muito obrigada novamente. Obrigado, Lorena. Obrigado ao Almeida, toda a equipe de colaboradores que fazem o jornal Impacto, a TV Impacto, que é de grande importância para a comunicação de Santarém. Impacto, mais do que um patrimônio privado, é um patrimônio da população de Santarém, que confia e tem no Impacto um meio de informação de muita credibilidade. Parabéns a todos vocês que fazem a notícia Santarém. Obrigada. É isso. Vote consciente. Eleições 2024. Muito obrigada e até a próxima.